Estamos onde a aviação naval começa, no CIAM, mais precisamente na UTEPAS, Unidade de Treinamento de Escape para Aeronaves Submersas. E a gente vai fazer um exercício, que é um exercício eliminatório, que é como se simula como se uma aeronave estivesse caindo na água e a tripulação precisasse escapar dela. Claro, eu não sou boba nem nada, convidei para participar do exercício comigo os dois mais experientes aqui, o comandante da Força Aeronaval, Almirante Hoover, e o comandante do CIAM, comandante Silva Velho, para me ajudar nessa aventura, que eu acredito que seja uma grande aventura, um desafio muito grande aqui na UTEPAS. Vamos começar. Isso aí, bem-vinda. E vamos cumprir o primeiro passo para que você seja um veterano. É isso. Será que eu vou conseguir chegar até o final? Aproveitar, comandante, explica pra gente, conta pra gente um pouquinho como é que funciona a formação, né, para se tornar um aviador naval aqui no CIAM. Bom, o CIAM é a porta de entrada da aviação naval. Então aqui a gente ministra os cursos de carreira, tanto para praças como oficiais, na área de especialização e de aperfeiçoamento para os nossos aeronavegantes, mecânicos, pilotos, controladores de voo, além de preparar o nosso pessoal de apoio. E esse episódio vai mostrar exatamente isso para vocês, o que é um aviador, como ser um aviador naval. E vamos aproveitar aqui o Almirante Hoover para saber um pouquinho sobre a aviação naval, Almirante. A gente sabe que vai completar 104 anos, logo mais. Fale da nossa aviação naval. Isso, mas a aviação naval, 104 anos de uma gloriosa história, de muita luta, muitas realizações, muito heroísmo e, sobretudo, muito amor. A arte de voar, a aviação naval, a Marinha e o Brasil. Hoje somos seis esquadrões operativos, cinco de helicópteros e um de aviões de caça, e mais cinco organizações de apoio. Então, acho que aqui agora que você foi aprovada nessa primeira parte, Assim eu fico feliz. vamos fazer agora o que todos queremos, né? Você mais do que nunca, que é voar. Então, Sim. começa Vamos sim, Almirante. no ar, os homens do mar. Agora sim, devidamente uniformizada, vamos seguir aqui para o próximo passo, para o H-IUNO, um esquadrão onde os alunos aprendem a parte prática da aviação naval. Agora sim, chegamos aqui no H-IUNO e quem vai me ajudar nessa tarefa de conhecer esse esquadrão de instrução é o aluno Matheus. Tudo bom, Matheus? Seja bem-vindo, Tenente Laís. Nosso esquadrão de instrução, H-IUNO. Muito obrigada. O Matheus, ele faz o curso de aperfeiçoamento em aviação para oficiais. Como é que é esse curso, Matheus? Esse curso ele começa no CIAM, a parte teórica, e o esquadrão de instrução, H-IUNO, ele é uma extensão prática de tudo que a gente aprendeu na teoria lá no CIAM. Então aqui eu vou finalmente conhecer um helicóptero. Com certeza. Agora sim, aqui no hangar do H-IUNO, respirando a aviação. Gente, Matheus, conta pra gente como é que se deu esse curso, né? Nesse período que o senhor está aqui, o que, que foi marcante até agora? Marcante agora foram os voos que a gente faz sobre o mar. É a característica da aviação naval. Conseguiu pousar em algum navio do marinho? Não ainda, é o nosso próximo processo, nosso próximo estágio. O aviador naval conclui quando ele pousa no navio. É muito difícil, porque você vai pousar numa plataforma em movimento, né? Eu acho que esse é o grande desafio da aviação naval. Isso é um grande desafio, só que a gente confia no processo. A gente estuda bastante, né? Porque é o nosso último voo. E todo esse ano que a gente suou, estudou,
para poder empregar nossa atividade fim, né? Atingir o efeito desejado dos esquadrão de instrução. Tá bom, e agora, qual vai ser o nosso próximo passo? Nosso próximo passo, vou levar agora a senhora, que vai ser o nosso comandante da aeronave, que vai levar a senhora para uma instrução prática propriamente dita no nosso belo jatinho. Então vamos lá, muitas emoções nos esperam aqui. Thiago Henrique, instrutor de voo. Excelente instrução, bom voo. Obrigada, Matheus. Tudo bem, Laís? Bom dia. Eu sou o Juan Thiago. Se você se juntou com vontade no dia de hoje, espero contribuir para a sua formação como aviadora naval. Vamos voar? Obrigada, Juan. Esse é o capacete. Vamos lá. Laís, todo voo é precedido de uma preparação grande da aeronave para que a gente possa conduzir o voo de forma mais segura. Essa preparação é feita pela praça na função de fiel da aeronave. No nosso caso hoje, o Cabo Luiz é o nosso fiel da aeronave, que vai te passar as informações iniciais de segurança para a nossa condição de voo. Bom, sou o Cabo Fuzileiro Naval Luiz, eu sou fiel da aeronave. Então, para a preparação da aeronave, você precisa estar ciente que nossa porta é uma saída de emergência. Ela pode ser alijável por essa alavanca e eu vou te colocar na aeronave de uma forma segura. Então, Laís, aqui já dentro da aeronave, a gente tem alguns instrumentos específicos e importantes. Esse aqui, por exemplo, ele diz a altura que a gente está. É muito conhecimento, muita coisa para aprender em pouco tempo. É por isso que os alunos acabam levando várias horas até poder, de fato, pilotar uma aeronave, né? 6 meses de treinamento teórico e depois mais um ano, né? Esse precedido é uma fase de 1 mês a 2 meses de treinamento teórico da aeronave. Cada aeronave que a gente vai voar, a gente faz um treinamento, né? Faz um curso daquela aeronave. Na área do quadrado 3, com a duração de voo de 1 hora e autonomia de 2 horas. Capitão de corveta Thiago Henriques, com 3 a bordo, solicitacionar. Eu fico muito feliz em dizer que agora você é um aviador naval, tá bom? De forma simbólica, vou passar as suas mãos agora o seu novo gorinho com a asa da aviação naval, tá? E agradecer mais uma vez a sua participação aqui no nosso dia a dia, na nossa nobre missão de ensinar os homens e no futuro próximo também as mulheres o saber do espaço. Muito obrigado. Muito obrigada, comandante. Vou trocar aqui meu gorinho. Estou muito satisfeita, muito feliz em poder fazer parte dessa equipe. Agora sim, já com o meu corinho de aviadora naval, vou começar a explorar outros esquadrões aqui em São Pedro da Aldeia. E vou começar pelo primeiro esquadrão de emprego geral, HU1, onde eu vou conhecer essa aeronave novinha, o H-17. Essa aeronave vai fazer a próxima operação na Antártica. Como todos já sabem, antes de qualquer aeronave decolar, é preciso fazer uma manutenção para garantir a segurança do voo. Sabe quem são as pessoas responsáveis por isso? Vamos conhecer juntinho. São as praças como o suboficial Alain e o sargento Alcântara. Sub, me conta como que foi para você se tornar um aviador naval? Da onde surgiu essa ideia? Então, a minha história é interessante. Como todo adolescente, tenho um sonho de servir as Forças Armadas. Eu sou do sertão central do Ceará. Então, eu nunca tive a oportunidade de conhecer navios, essas coisas que a Marinha pode nos oferecer. Me fala um pouquinho da sua função. É uma função muito importante, né? É o que garante a segurança das pessoas irem e voltarem aqui vivas, voltarem bem de qualquer voo, não é? Sim, a minha função, digamos assim, ela é a última parte de todas as verificações que são feitas, né? De todos os serviços. Eu tenho que verificar se esses serviços foram realizados de acordo com os padrões de qualidade e de segurança que são exigidos para que a aeronave possa realizar o seu voo, sua missão com segurança. Certo, obrigada, foi um prazer conhecer você. Vou deixar você terminar a inspeção para a gente voar, okay. Porque, por favor, quero tudo com muita segurança Pode hoje. Deixar, então. Como vocês viram,
Temos aqui o suboficial Alan, que começou pela Escola de Aprendiz de Marinheiro, e aqui um fuzileiro naval, o Sargento Alcântara. São as várias formas de você se tornar um aviador naval. Agora me fala dessa aeronave, que eu sei que você é o que sabe tudo dessa aeronave nova. Me não, conta. Não, não estou sabendo ainda, mas está sabendo um pouco. A aeronave nova, ela está... Pode me mostrar um pouquinho? Ela vai aqui substituir, né, os nossos UH-13 na Operantar. Então, ela... foi denominada na Marinha como H-17, então é uma aeronave nova. Ela vai aumentar nossa capacidade na Antártica, né, porque ela tem capacidade de levar mais passageiros e mais cargas. Então, em apoio à nossa estação Comandante Ferraz lá na Antártica, ela vai nos ajudar muito, que é o transporte de pessoal e material. Assim como nos vários projetos que a gente apoia lá de pesquisas no continente gelado. Certo. E você vai na próxima operação, né? Como é que está a expectativa? Está preparando e adestrando cada vez mais aqui na aeronave para que dê tudo certo lá no Operantar. Boa tarde, Laís. Sou capitão de corveta fuzileiro naval Daniel Rocha. Sou o Shedai com escalado para a próxima Operação Antártica. Está pronta para o voo? Estou sempre pronta. Vamos lá, vai. Vamos lá, né, Zé? Pode apertar esse botão aqui, por favor? Vamos falar já? 2, 3 e o top. Pode soltar. Mais um voo concluído, será o que nos espera? Deixa eu sair aqui. Vamos lá, pessoal. Depois desse voo, olha só o que espera a gente. Vocês conseguem ver aquela aeronave ali? Não tem como não ver. Olha o tamanho dessa aeronave. É uma aeronave enorme. E é para lá que a gente vai já, pro HU2, segundo esquadrão de emprego geral. Vamos lá? Uma das grandes diferenças que eu já percebi aqui em relação aos outros esquadrões que eu estive é o tamanho dessa aeronave. Tem uma razão para isso? Sim, né? Nós somos um esquadrão de emprego geral, né? E essa característica da aeronave de ser grande, né? Isso dá uma flexibilidade muito grande, né, para a Marinha, em termos de disponibilidade. Então a gente pode fazer transporte de tropa, de medicamentos, diversas configurações são possíveis, né? Nós temos um gancho aqui embaixo também, carga externa, carga interna, então permite uma flexibilidade muito grande. Inclusive, né, Laís, a Marinha presta um serviço, né, do Salvamar 24 horas, né, e durante 7 dias. Esse ano, no início do ano, né, fomos empregados no norte do Rio de Janeiro, né, havia inundações naquelas regiões ali, e nós, alguns pontos ficaram isolados, e a gente transportava, né, alimentos, água, né? O ano passado também Brumadinho, né? Transporte também e reconhecimento lá dos possíveis pessoas sobreviventes, né? A gente também fez transporte desse pessoal, né? Tudo isso que a aeronave permite, né? Tem essa capacidade. Poxa, que legal, comandante. Será que eu posso conhecer a aeronave internamente? Vamos, por favor. Vamos embarcar a nossa aeronave aqui. Afinal de contas, isso é Marinha, né? Isso é Marinha, comandante. Né, bem-vindo a bordo do Pegasus 7101, né, foi a primeira aeronave que a Marinha recebeu desse modelo. Pessoal, como a gente viu, né, para uma aeronave desse tamanho, painel bem maior também, dá para a gente perceber aqui que até a distância minha para o comandante é uma distância maior. Então, comandante, eu confesso que devido ao tamanho dessa aeronave, eu tô um pouquinho mais nervosa do que nas outras. Mas acho que tô preparado, o senhor me passou tudo depois do briefing, todo esse passo a passo aí de segurança. Acho que eu já tô um pouco mais segura. Agora falta checklist e autorização da torre, certo? Afirmativo. Então vamos lá. Comandante, a gente falou já da parte, né, de missões humanitárias. E o senhor citou aqui a possibilidade dessa aeronave fazer resgate, né? Busca e salvamento, resgates.
tem alguma situação que o senhor passou de resgate, que o senhor recorde, que de repente o senhor possa até ter tido contato com essa vítima, com esse náufrago, algo do tipo? Sim. Fizemos um resgate, um transatlântico, de uma senhora de 80 anos, mais ou menos. E posteriormente a gente pousou em Macaé, né, onde a gente teve o contato rapidamente ali com a vítima, né? E depois recebemos, né, um retorno, né, do agradecimento, né, à Marinha principalmente, né, porque salvou a vida da senhora. Então foi muito significativo essa missão. Realmente é uma aeronave completamente diferente das outras, tem uma estabilidade boa. O senhor foi super paciente aqui comigo, né, em me ensinar, me mostrar toda a aeronave. Agradeço muito. E pro nosso público aqui, espero que vocês estejam gostando do vídeo. Se estiver gostando, por favor, curte, compartilha e se inscreve aí no nosso canal. Mas calma, ainda não acabou. Vem mais surpresa por aí, gente. Bem, hoje iremos fazer um voo de resgate na nossa lagoa de Araruama, ok? Durante o exercício, assim que a gente chegar na lagoa, a gente vai fazer um salto. E lembrando que a nossa vítima é a Tenente Laís. Tô bem surpresa porque nessa semana aí eu já decolei em 3 aeronaves e agora um resgate, né? É emoção atrás de emoção aqui na aviação naval. Pessoal, como vocês acabaram de ver ali comigo, fui surpreendida, serei a vítima de um resgate, mas como eu nunca passei por uma situação como essa, eu vou pegar algumas dicas antes aqui com o suboficial Fábio, que é supervisor do grupo Tripulantes Aéreo de Resgate. Subfábio, me explica aí quais são as dicas, como é que funciona numa situação real de resgate? Bem, o Salva-Mar Brasil, ele é acionado, né? Qualquer pessoa que estiver em perigo no mar, ele pode ser acionado, ele pode acionar o Salva-Mar Brasil através do telefone 185. Tenente Castanheira, que pilotou a aeronave que foi fazer meu resgate. Tenente, nesse exercício de hoje a gente tem ainda mais a certeza que pode contar com a Marinha. Qualquer pessoa que se fizer ao mar sabe que numa situação de incidente pode contar com a Marinha. Afirmativo, a gente está sempre treinando constantemente para esses momentos que tivermos essa necessidade de realizar resgates e evacuações. Então estamos sempre preparados para poder fazer o melhor para a população brasileira. Tá certo. Muito obrigada, Tenente, por ter me resgatado no mar, por todo esse trabalho aqui com a gente. Então, hoje a gente teve várias lições, entre elas de que qualquer pessoa que se faça ao mar é necessário a utilização do colete, saber para onde ligar, para onde acionar num caso de naufrágio, que é o número 185. E aqui, dessa forma, a gente se despede da aviação naval, porque isso é Marinha.
O Brasil avança nos cenários nacional e internacional. Mas para que uma nação prospere, muito trabalho, estudo e dedicação são necessários. Nos orgulhamos de nossas origens e respeitamos as tradições construídas em 5 séculos de evolução. Somos um povo único, belo e trabalhador. Desbravamos rios e mares com o propósito de consolidar nossa soberania. Conquistamos e mantemos uma das mais vastas áreas territoriais, berço da maior biodiversidade do planeta e rica em recursos naturais. Cobrimos com nossas asas uma vasta dimensão, levando apoio e atenção à nossa gente. Nunca nos furtamos de prestar o socorro nos momentos mais difíceis e desafiadores. O Brasil evolui e com ele as nossas Forças Armadas, sempre vocacionadas ao atendimento de nossos objetivos nacionais. Pois somos um povo honrado, de fé inabalável no futuro do Brasil, capaz de sacrificar a própria vida pela pátria. 2022, ano do bicentenário da independência. Nenhum valor é maior que a nossa liberdade. Nenhum ideal é maior que a nossa soberania. Exército faz lançamento de foguete com atualização tecnológica. O teste foi realizado no Forte Santa Bárbara, em Formosa, no estado de Goiás. O exercício marcou a entrega de um lote de foguetes SS-60, que foram aprimorados recentemente pela Avibraz Indústria Aeroespacial. É a garantia que o país tem poder dissuasório e que está sendo ampliado com as novas munições que vão atingir um alcance cada vez maior, propiciando em conjunto, junto com a parceria com o Exército Brasileiro e com as outras forças, um salto tecnológico para o país em armas estratégicas. Para que se tenha uma noção da perspectiva de quem está dentro de um lançador múltiplo astros, nós vamos acompanhar agora o lançamento de foguetes SS-60. Cada um desses tiros tem capacidade de atingir alvos posicionados a mais de 60 km de distância. O projeto estratégico do Exército, Astros 2020, é um sistema de apoio de fogo de longo alcance com elevada precisão. Faz parte do plano de desenvolvimento de um míssil tático de cruzeiro com 300 quilômetros de alcance. É sensacional ver quanto evoluiu o programa Astros 2020. A importância que a Avibraz tem no contexto deste programa. E de modo que, dentro da parte estratégica, das forças estratégicas do nosso Exército, certamente o Astros 2020 se desponta como uma grande iniciativa e um grande poder dissuasório. Essa tecnologia nacional de defesa fortalece ainda mais a artilharia do Exército como o maior poder de fogo abaixo da linha do Equador. 3, 2, 1, fogo! Nós estamos aqui na IA City. Bom, primeiro item que nós precisamos saber é justamente o seu nome, a função, né? E o que é IA City aqui no Brasil ou internacionalmente. Acho que as pessoas de casa, elas realmente não entendem o que acontece na base do Estado de Defesa. Seu nome? Perfeito.
Muito prazer, meu nome é Gustavo de Castro, eu sou diretor de marketing e vendas da EACIT. A EACIT é uma empresa estratégica de defesa com mais de 35 anos de atuação no mercado nacional e internacional. Nós somos especialistas na área de controle de espaço aéreo, meteorologia, contramedida eletrônica e vigilância de grandes áreas. Então, temos sistemas radares que são aplicados tanto no monitoramento de grandes áreas marítimas, quanto a possibilidade de aplicá-los no monitoramento de grandes áreas aeronáuticas, né, cobertura de espaço aéreo de grandes áreas, e também radares de última geração para monitoramento de atmosfera, sistemas que detectam automaticamente tempo severo e geram alertas automáticos para as aeronaves em rota e que também podem ser utilizados para a defesa civil. Então, são sistemas duais, né, duais, são sistemas que são aplicados em mais de uma situação. Então ela é muito mais do que apenas uma empresa de defesa e segurança. Ela coloca muita tecnologia à disposição, não só dos brasileiros, mas até outras empresas internacionais. Exatamente. Então nós desenvolvemos sistemas que podem ser aplicados no âmbito da defesa. Então tem aplicação específica para monitoramento de alvos, que tem que ser muitas vezes inspecionados, né, pelas forças que mantêm a soberania nacional. Mas também esses sistemas têm versões ou aplicabilidades para o mercado civil. Então são sistemas que podem ser aplicados para monitoramento de embarcações dentro da zona econômica exclusiva e sistemas que podem monitorar, por exemplo, a saúde do oceano. Então monitoram correntes de superfície, amplitude de onda, né, objetos na superfície marítima, como por exemplo manchas de óleo. Então os nossos sistemas eles estão olhando sempre para as questões de defesa, sustentabilidade, como é que a gente pode contribuir, né, dentro do âmbito do mercado civil, né, para aplicações cotidianas, né, mercantis, por exemplo, e também para o mercado de defesa e de segurança pública. Nós estamos aqui na sexta mostra BID Brasil. A EACIT, o que ela trouxe para poder mostrar aqui para quem está presente? A EACIT trouxe diversos sistemas de fronteira tecnológica, né? Um deles, por exemplo, é o sistema OTH-0100, que é um radar além do horizonte capaz de monitorar toda a zona econômica exclusiva em tempo real, monitora todo o tráfego marítimo de superfície. Então, se alguma embarcação está trafegando dentro da área de cobertura do radar, essa embarcação é monitorada em tempo real, a rota, o deslocamento, comportamento, e essas informações são processadas com base em inteligência artificial e o sistema gera alertas automaticamente para o tomador de decisão. Essa é uma tecnologia que a gente chama de uma tecnologia de Estado, poucos países no mundo têm essa tecnologia, e o Brasil pode se orgulhar de dizer que tem essa tecnologia 100% nacional. Ou seja, só para revisar, vou reforçar o que foi dito, uma tecnologia 100% nacional. Então nós temos que valorizar mais do que o nosso, né? Nós temos que realmente valorizar não só a tecnologia, mas os profissionais que estão envolvidos também nessa criação. Um recado da EACIT. Bom, a EACIT é uma empresa cuja missão é trazer autonomia tecnológica para o Brasil e contribuir também com a evolução global. Então, eu acho que o melhor recado que eu posso dar é que nós temos muita competência interna no país, nós temos muita tecnologia que pode ser explorada e aplicada no âmbito nacional e que o Brasil, no futuro, ele pode ser enxergado como um país não só de commodity, mas como já está sendo enxergado atualmente, né? É um país de país provedor de tecnologia, um país referência em desenvolvimento de sistemas que são aplicados em uma diversidade de cenários, dentro de agronegócio, na área de defesa, na área de segurança pública, em saúde. Então, essa tecnologia que a gente está vendo aqui pelas diversas empresas, né, presentes na Mostra BID Brasil, são tecnologias que são transacionais. Elas não se aplicam somente ao âmbito de defesa, mas que são aplicadas também em outras áreas. Então, meu recado é esse. O Brasil do futuro não é um país só de commodities, mas também de tecnologia. E qual seria o site? Bom, para quem tiver interesse em conhecer nossas soluções, é www.iacit.com.br e lá quem acessar vai ter acesso, né, vai ter contato com as nossas soluções, com as especificações dos nossos produtos e com a aplicabilidade. Bom, agradeço a oportunidade, então não esqueça de acessar o site da EACIT. Perfeito, muito obrigado. Você aí que completa 18 anos neste ano, o dever te chama. Você tem que fazer o seu alistamento militar.
prazo vai até 30 de junho. E o melhor jeito de você se alistar está em suas mãos, o seu celular. Baixe o aplicativo do Exército Brasileiro ou acesse o site alistamento.eb.mil.br. Aliste-se, o dever te chama. O Leão, navio, realizará exercício de tiro de apoio de fogo naval, guarnecer postos de combate. Leão pronto. E o Sociante abre fogo. Tal a redireção, assumiu o lançador e conterá o lançador. Vai na loja negra. Fala na loja negra. O século XX foi marcado por grandes e intensos conflitos. O maior deles, a Segunda Guerra Mundial. O repórter Essa em edição extraordinária. E atenção, atenção, Rio! O Brasil acaba de declarar guerra às potências do eixo. O presidente Vargas determinou a convocação de reservistas para a formação das forças expedicionárias brasileiras. O Brasil redigiu com suor e sangue algumas das mais heróicas páginas de sua história. Com inegável determinação e bravura, o soldado brasileiro marcou a participação do país no conflito, enfrentando obstáculos como o terreno desfavorável, o inverno rigoroso e um inimigo intrépido, destemido e disciplinado. O dia 8 de maio de 1945 foi marcado pela rendição das forças nazistas e fascistas aos países aliados, no Teatro de Guerra da Europa. Relembramos os feitos e as glórias com muito orgulho da atuação dos pracinhas da Força Expedicionária Brasileira. Lembrar do passado é honrar o presente e preservar o futuro. Nossa vitória final, que a mira do meu fuzil, a ração do meu coração. Olá, está no ar o Semana Defesa. Confira o resumo das principais ações do Ministério da Defesa e das Forças Armadas. Para debater assuntos de interesse da Defesa Nacional, o ministro da Defesa, Paulo Sérgio, reuniu-se com o presidente da República, Jair Bolsonaro, e com os comandantes das Forças Armadas.
e em ação conjunta que contou com a participação da Marinha, da Força Aérea e da Polícia Federal, cerca de 945 quilos de drogas foram apreendidos na costa brasileira. A interceptação ocorreu nas proximidades do estado do Rio de Janeiro. Além da apreensão da embarcação, 7 pessoas que estavam a bordo foram presas em flagrante por tráfico de entorpecentes. Militares têm apoiado o IBAMA e a Polícia Ambiental Marítima no combate à pesca ilegal no período de defeso, temporada de reprodução de espécies. A Marinha atua na região de São Paulo até o Paraná. Em quase 20 dias de ação, mais de 50 embarcações e 173 pescadores foram abordados. A carga apreendida de cerca de 300 quilos de pescado foi doada para instituições beneficentes cadastradas nos órgãos ambientais. As multas somam mais de R$ 320 mil. Quer deixar a sua sugestão de pauta? Entre em contato com a gente pelas mídias sociais. Lembre-se também de fazer parte do nosso canal no Telegram. Lá você recebe as notícias sobre defesa em primeira mão. Até a próxima! Você sabia que não são só os dependentes de militares que podem estudar no Colégio Militar de São Paulo? Qualquer criança com idade escolar equivalente ao 6º ano do ensino fundamental pode prestar um concurso público e ingressar em um dos melhores estabelecimentos de ensino do país. Existe uma prova para o ingresso no 6º ano do ensino fundamental. Essa prova ela é realizada no mês de outubro. É uma prova que consiste em questões de português, de matemática e uma redação. Ela é feita em um dia só. Então, esse acesso é importante, qualquer um pode se inscrever para esse concurso e, se aprovado, pode ingressar aqui no Colégio Militar. A proposta pedagógica dos colégios militares está fundamentada nos princípios e valores cultuados pelo Exército Brasileiro. Nós temos aqui a necessidade de ensinar os valores castrenses, que sejam o culto à verdade, à responsabilidade, probidade, além dos valores da nossa instituição. Nós temos também um respeito grande à disciplina e à hierarquia, né? O Colégio Militar de São Paulo está instalado provisoriamente no Centro de Preparação de Oficiais da Reserva de São Paulo. A sede definitiva está sendo construída no Campo de Marte, zona norte de São Paulo. O colégio contará com 2 pavilhões de sala de aula, um para o ensino fundamental e outro para o ensino médio. Também serão construídos campo de futebol com pista de atletismo, parque aquático, ginásio de esportes, auditório, sala de judô e esgrima, refeitório e pátio de formatura. Você acompanha agora os principais fatos da semana. O Centro de Embarcações do Comando Militar da Amazônia e o 4º Batalhão de Aviação do Exército realizaram um adestramento de infiltração de militares em ambiente aquático a partir de helicóptero, o chamado Helocasting. A atividade, conduzida no Rio Negro, teve como objetivo balizar a área de lançamento da manobra. Durante o exercício, a equipe do Centro de Embarcações transportou mergulhadores e uma equipe de resgate da aviação do Exército. O 8º Regimento de Cavalaria Mecanizado realizou a Operação Boina Preta, exercício que concluiu a instrução básica dos soldados recrutas de 2022. Na atividade, cerca de 220 soldados receberam instruções de orientação diurna e noturna, progressão diurna e noturna no terreno, transporte de feridos, dentre outras ações. O Exército Brasileiro trabalha na montagem de uma ponte provisória em trecho da BR-470 que passa pelo município de Pouso Redondo, a 230 quilômetros de Florianópolis.
coordenada pelo 4º Grupamento de Engenharia, em conjunto com o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, a ação ajudará o fluxo de trânsito da estrada enquanto uma ponte da rodovia passa por reparo. O Centro Conjunto de Operações de Paz do Brasil realizou a 4ª edição do Estágio Internacional de Proteção de Civis. A atividade teve a duração de 2 semanas e capacitou, para atuação em operações de paz, um total de 26 militares, 7 da Marinha do Brasil, 11 do Exército Brasileiro, 4 da Força Aérea Brasileira, 2 oficiais de Nações Amigas e 2 policiais militares. O 11º Regimento de Cavalaria Mecanizado conduziu um estágio de operações em faixa de fronteira. A atividade contou com participação de militares de diversas unidades da 4ª Brigada de Cavalaria Mecanizada e teve como objetivos padronizar procedimentos, capacitar recursos humanos e difundir e desenvolver técnicas de emprego de tropas em operações na fronteira. O estágio também contou com instruções de outras unidades do Exército e de agências de apoio aos povos indígenas, de segurança e de fiscalização. Foi realizada no Quartel-General do Exército a reunião do Alto Comando do Exército de número 342. Na ocasião, oficiais e generais do Alto Comando discutiram assuntos de interesse da Força. Uma solenidade realizada no Quartel-General do Exército marcou a passagem de chefia do Estado-Maior do Exército. Na oportunidade, o general Amaro passou a chefia para o general Stumpf. O Estado-Maior do Exército é um órgão de direção geral responsável pela elaboração da política militar terrestre e pelo planejamento estratégico. No dia 5 de maio, foi comemorado em todo o Exército o Dia da Arma de Comunicações. A data faz alusão ao nascimento do patrono da arma, Marechal Cândido Mariano da Silva Rondon, militar que dedicou sua vida ao desbravamento do Brasil, à interligação de vastas regiões do país pelo telégrafo e à integração dos povos indígenas. Conhecida como a arma do comando, as comunicações auxiliam os altos escalões na coordenação e no controle e atuam no espaço eletromagnético por meio da guerra eletrônica. Amanhã será comemorado mais um Dia das Mães. O Exército Brasileiro deseja a todas as famílias do Brasil um dia de paz e celebração. Esses foram os destaques desta semana. Veteranos do Exército estão convidados a conferir, no portal do Exército Brasileiro, o link do programa Reserva Proativa. Confira ainda as novidades do e-blog. Quer saber mais? Inscreva-se no nosso canal e acompanhe as nossas plataformas digitais. Até a próxima! A Diretoria de Portos e Costas foi criada em 1907 com o nome de Inspetoria de Portos e Costas. Teve outros nomes desde então, mas jamais perdeu o foco nos seus 3 pilares: a salvaguarda da vida humana, a segurança da navegação e a prevenção da poluição hídrica. A DPC tem em sua estrutura organizacional áreas voltadas especificamente para cada um desses pilares. A Superintendência do Ensino Profissional Marítimo promove a formação de pessoal da maneira mais atualizada e especializada possível, alinhada às necessidades do mercado de trabalho. Os investimentos em material e em pessoal se multiplicam a cada ano, com a inauguração de novas salas de aula e a modernização dos simuladores. Estas ações têm elevado a excelência dos Centros de Instrução Almirante Graça Aranha, SIAGA, no Rio de Janeiro, e Almirante Braz de Aguiar, SIABA, em Belém. Anualmente, profissionais capacitados e habilitados são entregues ao mercado. Eles são oriundos desses centros de instrução e das capitanias dos portos e das delegacias e agências subordinadas. E estão aptos a desempenharem suas atividades, conscientes de sua responsabilidade com o próximo e com o meio ambiente. Já a Superintendência da Segurança do Tráfego Aquaviário é responsável por elaborar grande parte das normas da autoridade marítima,
mais conhecidas como Normand. Elas estabelecem as regras a serem cumpridas por todas as embarcações que navegam nas águas jurisdicionais brasileiras e estão fundamentadas na Lei de Segurança do Tráfego Aquaviário, a LESTA. Para fiscalizar e garantir o cumprimento desses preceitos, são executadas diariamente tarefas de vistoria, inspeção e perícia em embarcações, navios, plataformas e nas atividades correlatas, como mergulho profissional. As Normand são revisadas constantemente, buscando a maior adequação possível à realidade da atividade, em um setor cada vez mais dinâmico. A DPC também atua como diretoria técnica especializada em gestão ambiental, por meio da Superintendência de Meio Ambiente. Ela orienta a implantação e a manutenção dos sistemas de gestão ambiental nas organizações militares da Marinha do Brasil e elabora laudos técnicos ambientais relativos a derramamentos de óleo e de seus derivados nas águas jurisdicionais brasileiras. Além disso, cabe à DPC estabelecer requisitos para a prevenção da poluição por parte de embarcações, plataformas ou suas instalações de apoio, o gerenciamento de água de lastro de navios e o controle do uso de sistemas anti-incrustantes danosos ao ambiente marinho e à saúde humana. Ao longo de sua história, a DPC acompanha o fortalecimento da mentalidade marítima na sociedade brasileira e as várias transformações do transporte aquaviário. Mas nenhum desafio se assemelha ao que se enfrenta desde a última década. A crescente demanda com a prospecção de petróleo e gás, o escoamento da produção agrícola e a navegação amadora exigem cada vez mais dos representantes da autoridade marítima, no que se refere à emissão de documentos, formação de aquaviários, atualização e fiscalização do cumprimento das normas da autoridade marítima e tarefas afins. Os desafios já enfrentados pelos nossos antecessores representam um valioso legado para todos que hoje trabalham na diretoria de portos e costas. Isso nos permite superar novas demandas apresentadas pela comunidade marítima, como também os desafios inerentes à nossa Amazônia Azul, trazendo confiança e ânimo diante das mudanças e desafios. Sustentamos dessa forma o lema da DPC: Mares e Rios Seguros e Limpos. Você escolhe seu caminho. Uma jornada cheia de ação espera por você. Conquiste uma nova fase. Seja sargento do Exército. Estão abertas as inscrições para o concurso de sargento de carreira do Exército Brasileiro. Você pode mais. Junte-se a nós. Inscrições em esa.eb.mil.br. Exército Brasileiro. Braço forte e mão amiga. Ministério da Defesa. Pátria Amada Brasil. A priorização no uso dos recursos da nação na área de defesa requer maturidade e comprometimento. Mesmo um país em desenvolvimento e que possui inúmeras carências na área do desenvolvimento humano, precisa equilibrar seus investimentos sem jamais preterir o seu bem mais precioso, a nossa soberania. E é por essa razão que ressalto a incorporação operacional das primeiras aeronaves Gripen à Força Aérea Brasileira no dia de hoje. O elevado grau tecnológico incorporado nestas aeronaves colocará o Brasil novamente na vanguarda da defesa aeroespacial no cenário mundial. Neste sentido, agradeço novamente ao presidente Jair Bolsonaro pela autorização para que o contrato de aquisição
das aeronaves Gripen seja alterado, no sentido de serem acrescidas mais 4 aeronaves. Em paralelo, iniciaremos estudos preliminares para aquisição de um segundo lote dessas aeronaves, a fim de garantir que a desativação das aeronaves de caça mais antigas não acarrete perda da capacidade de cumprirmos nossa missão de defesa da pátria. O Brasil avança nos cenários nacional e internacional. Mas para que uma nação prospere, muito trabalho, estudo e dedicação são necessários. Nos orgulhamos de nossas origens e respeitamos as tradições construídas em 5 séculos de evolução. Somos um povo único, belo e trabalhador. Desbravamos rios e mares com o propósito de consolidar nossa soberania. Conquistamos e mantemos uma das mais vastas áreas territoriais, berço da maior biodiversidade do planeta e rica em recursos naturais. Cobrimos com nossas asas uma vasta dimensão, levando apoio e atenção à nossa gente. Nunca nos furtamos de prestar o socorro nos momentos mais difíceis e desafiadores. O Brasil evolui e com ele as nossas Forças Armadas, sempre vocacionadas ao atendimento de nossos objetivos nacionais. Pois somos um povo honrado, de fé inabalável no futuro do Brasil, capaz de sacrificar a própria vida pela pátria. 2022. Ano do bicentenário da independência. Nenhum valor é maior que a nossa liberdade. Nenhum ideal é maior que a nossa soberania. Amazônia Legal. 5,2 milhões de quilômetros quadrados de biodiversidade fundamental para o planeta. Lar de 22 milhões de brasileiros e terra de grande parte da população indígena, povos originários do Brasil. A Amazônia Azul, toda a extensão da costa brasileira e de suas ilhas oceânicas. 5,7 milhões de quilômetros quadrados de paisagens e recursos naturais. Proteger essas importantes áreas é uma questão de soberania, que exige monitoramento constante e conhecimento profundo, impulsionando o desenvolvimento sustentável do Brasil. O CENSIPAM, Centro Gestor e Operacional do Sistema de Proteção da Amazônia, órgão subordinado ao Ministério da Defesa, surgiu em 2002 para ser os olhos que guardam a Amazônia Legal brasileira. Depois, em 2020, expandiu sua visão sobre a Amazônia Azul. Satélites, aeronaves, radares, antenas e sensores são alguns dos modernos recursos tecnológicos que o CENSIPAM utiliza para produzir informações que alimentam todo o sistema de controle das regiões. Um grupo multidisciplinar de profissionais faz a análise qualificada dos dados e gera produtos relacionados a alertas de desmatamento ilegal e outros ilícitos, eventos de fogo, meteorologia e hidrologia, além de facilitar a comunicação em áreas isoladas. Com centros regionais estrategicamente situados em Manaus, Belém e Porto Velho, além do Centro de Coordenação Geral em Brasília, o CENSIPAM se consolida como produtor de conhecimento decisivo para a proteção, para a integração e para a promoção do desenvolvimento sustentável nos ambientes amazônico e marítimo brasileiros. CENSIPAM, integrando informações para a proteção ambiental.
O Centro de Coordenação de Interiorização da Operação Acolhida, em parceria com a empresa JBS, se uniram em um grande desafio: realizar um processo seletivo para refugiados e imigrantes venezuelanos na modalidade de pessoa com deficiência. Hoje, quando eu faço a interiorização de pessoas, de venezuelanos, assim, é uma emoção muito grande, além de estar agregando para a empresa a qualidade de vida dos colaboradores e levando mais pessoas para trabalhar, a gente está mudando a vida das pessoas. Assim, é surreal, não tem definição para essa ação social, essa ação que tantos estão fazendo, que várias outras empresas fazem. E eu, como moradora de Boa Vista, fazendo esse bem para eles é uma emoção muito grande. A missão não é fácil e envolve um cuidado muito especial, desde a captação desses imigrantes nos abrigos da Operação Acolhida até a realização de um processo seletivo, onde são verificadas as suas capacidades de trabalho para atuação no mercado de trabalho. Uma alegria para mim poder estar na Operação Acolhida, especificamente com as pessoas com deficiência, que a gente percebe que são as que mais precisam de atenção. Elas chegam aqui, às vezes, desmotivadas, e quando eles encontram alguém aqui que dá atenção, que pode conversar com eles, explica como funciona, a gente percebe a diferença. Eles saem daqui mais alegres, mais motivados, e para a gente acontece a mesma coisa. E quem participou do processo está feliz e esperançoso com a nova oportunidade. É muito bom contar com uma vaga que outras empresas assim, estão ajudando com a missão acolhida a gente, porque todos estamos necessitando uma ajuda para poder sair adelante. Os imigrantes selecionados nessa primeira etapa de entrevistas ocuparão postos de trabalho na cidade de Itumbiara, no estado de Goiás, e serão interiorizados pela Operação Acolhida, no processo de vaga de emprego sinalizada, e serão recebidos pela empresa JBS para uma nova vida, muito mais digna e feliz.